sempre aqui na JM, nesse sabadão. E eu acabo de convidar todos vocês para participar. Todos os sábados, das 10 ao meio-dia. Hoje já vamos com a nossa torra da promoção. JM Veículos. O seu carro seminovo está aqui. É só chegar com o seu usado, que será bem avaliado para que ser negociado. Vem você também para JM Veículos. Aqui no pertinho de você. JM, quem conhece jamais teme. A solução é JM. JM Veículos.